Boa noite a você que está esperando o início de mais uma partida de futebol, sentado aí tranquilamente no seu sofazão. Para quem ligou agora a TV, vou repetir a notícia. Houve uma inspeção no gramado 2 horas atrás e está tudo ok para o início da partida no horário programado. O pessoal que cuida do campo trabalhou rápido e conseguiu tirar toda a neve. Assim vamos ter o jogo que você queria ver. Olha só o Emirates. Tem quem diz que o estádio parece uma biblioteca, mas pelo visto, isso é só inveja do rival. Quem vai tomar conta da partida, hein, Maurão? O torcedor brasileiro ama odiar os seus jogadores. Todo mundo gostaria de ter esse cara na zaga, menos alguns brasileiros, porque infelizmente ele não foi tão bem assim. Mas dentro da área, poucos vão melhor do que o Thiago Silva. Pois é, raro a gente destacar um jogador de defesa, né? Mas nesse caso não dava para ser diferente, né? E começa a partida, a bola já está em jogo. Marquinhos. Mbappé recebeu a bola. A batida. Gol! O começo do jogo dos sonhos, já de cara abrindo o placar. Tudo ficou mais fácil pela bela matada de bola que ele fez. Deixou do jeitinho que queria e depois saiu para baixo. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aquecia a garganta. Meteu pra frente do jeito que deu, hein? Que beleza. Mbappé. Vem com tudo pela direita. Cavani! Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele, ele vai mandar pro gol mesmo. Munier tá voando pela direita. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Vem a batida! Pegou a rebatida. Essa saiu, perdeu uma boa chance. Abrir pelas pontas parece ser a grande jogada hoje. Você tem razão, Milton. Tá, mas qual a sua opinião em relação a isso? Olha, Milton, eu acompanho o relator. E pelo jeito que tá o jogo, meio tão marcado, tão congestionado, com tanto trânsito, a saída, o atalho... Olha a batida! Gol! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. Outra lição de contra-gol. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Mais um e a fatura fica praticamente liquidada. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar gol. Se mudar de atitude agora... Chutou! Pegou o rebote do goleiro. Opa! Que beleza!
Que beleza! O goleiro soltou a bola. Na vida precisa ter sorte. Foi o que aconteceu. A bola foi reboteada para ele. Não tinha como errar. Só podia fazer o gol. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. Lucas Lima vai tentar levar o time para o ataque, hein? Mbappé. Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só organizar. Essa é perigosa. Neymar. Ih, rapaz, essa subiu demais. Mais um pouquinho sairia do estádio. Ele tinha mais é de arriscar, mas pegou tão embaixo na bola que ela saiu do estádio. O adversário nem teve tempo de respirar. Cavani. Olha aí, uma grande chance agora. Neymar. Ficou com ele no rebote. Mais uma tentativa errada. Está faltando capricho. Meio que no susto o cara finalizou e quase fez um belo gol. Conseguiu afastar o perigo. Está em boa posição para receber. Opa, que beleza. Essa foi por muito pouco. Isso que é timing. Isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. E acaba arrumando a casa ali atrás. Metida de bola ali para o companheiro. Boa bola. Vem a batida. É falta. Não tem o que discutir. Culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Daí mesmo. Lucas Lima. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Será que ele faz? A batida! Será que isso é o começo de uma reação? Ainda faltam 2 golzinhos. Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo o time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. Recorde.
começa a partida agora com 2 gols de diferença. Silva. Munier vem com tudo pela direita. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali, estava bem colocado. Passe para frente. Tem que abrir a jogada na esquerda. Está todo mundo descendo ali pela esquerda. Arremesso lateral. Tem que abrir a jogada na esquerda. Jogou na frente para ver o que dá. Neymar. Mbappé. Cobraram o escanteio curto demais. Ele deu um chute forte para frente. Vai tentar aprontar ali pela direita. Acabou a primeira parte do jogo. Foi um belo primeiro tempo, sem dúvida nenhuma, 3 a 1. Vamos pro jogo. Mandou a bola para frente. Marquinhos. Boa jogada ali pela esquerda. Pode organizar bem a jogada. Cavani! Vem a batida! Espetacular a defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Assustou, hein? Quase entrou. Mbappé. Tudo certinho, faltou acertar o último chute. Ele chamou o adversário para dançar, conseguiu passar e só não fez o gol por muito pouco. Pode ser uma... E ele vai pro mano a mano com o goleiro, é agora! Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. O Nantes está com a defesa bem compactada. E tem de estar, Milton, cada vez mais no futebol. Você não pode deixar brecha à frente, atrás e também entre as linhas. É um jeito para evitar gol. Ah, sim, sem dúvida. Apareceu bem na hora. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Mbappé! Assim não dá, perderam outro gol. Está pressionando, está criando boas oportunidades, o gol está bem próximo, está maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa do quem não faz toma, quem não faz leva, tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não está querendo aprender. Esquilha. Vai descendo ali pela direita. Lindo lance, sai driblando todo mundo. A batida! Gol! Com 3 gols na frente, já dá para comemorar. É
Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Di Maria é um cara oportunista, sabia onde se colocar, sabia onde ia a bola, e a gente só sabia que essa bola ia acabar encontrando com o cara que fez pra mim. Agora eles têm 3 gols de diferença. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Silva está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Esquilha, levou pela esquerda e vai mandar para o meio da área. Agora ele procura o espaço, depois cruza. Recebeu a bola. Impediu o ataque adversário. Di Maria. Cortou com a pontinha. Subiu a bandeira, impedimento. Essa é fácil, até eu sei que ele está me impedindo. Bembe se manda pro ataque ali para a esquerda. E o time consegue conter o avanço do adversário. Foi bem no lance, fez o corte. A defesa chegou bem para fazer o corte. O perigo do gol era claro. É, acabou o espaço dele. A equipe ganha o lateral. Estamos nos 5 minutos finais. Mbappé. Neymar mandou ali, pela esquerda. Chegou cortando na hora H. Chutou para longe para arrumar a casa. E o jogo ganha um novo personagem. Será que ele vai ser decisivo? Correta alteração. O cara tava um peso morto, então. Tinha mais é que sair. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Aluá. Tá sozinho, tem que resolver a parada. Lá vem a bomba. Grande defesa do goleiro. O goleiro faz uma grande defesa nesta finalização. Ele parecia um bailarino, que linda jogada. Mbappé. Olha o gol. Será que ainda cabe mais? O time está passeando em campo. Eu quero ouvir meu amigo Mauro Pet com este incrível topete sobre este gol. O que você achou, Mauro? Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Marcou o segundo gol dele hoje.
um massacre em campo. Fim do jogo. O time dominou totalmente a partida, não foi ameaçado em nenhum momento. Ao contrário, né? Cada ataque tinha jeito de gol. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Deu tudo certo. O que foi planejado lá na prancheta aconteceu dentro de campo, Milton. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro.